Dams and Company. Balneario.
Balneário. Next stop, Joaquim Murtinho, bus terminal. Joaquim Murtinho, quase terminar. Next stop, Dona Florinda. Dona Florinda. Hello. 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 Next stop, Anita Garibaldi. Rita Garibaldi. Hello. Next stop, eu diga uma línguas.
Giga ou Malindros? Next up, Gasta ou Dacuna? Next up, Abílio Machado. Machado. Hello. Next up, Cidade Garibaldi.
perto da liberdade. Hello. Hello. Next stop. Rua Aipim. Anita Garibaldi. Garibaldi.
Next stop, Giorno Florino, Florence.